começar no vídeo de hoje, vou descer essa escadaria aqui com a Hammer, beleza, galera? Muito top aí, ó, Hammer, né? Hammer sempre aí, ó. Hammer H3, muito top aí, ó. Bravo demais, ó. E tem os botão aí de ar-condicionado, da, acho que multimídia ali, que fala, se eu não me engano. Aí, ó, bravo demais, celular. Vamos ver aí. Eu acho que vai dar bom. Pra começar aí, ó. Hammer descendo a escadaria aqui, ó. Do Card Jump Arena 2. Nossa. Ó. Opa. Opa. Calma. Ó, o freio tá mais ou menos em dia. Tá ainda mais ou menos. Ué. Peraí, galera. Peraí. Não lembro se tinha isso aqui, galera. Não lembro mesmo. Oxi. Não lembro. Faz um tempinho aí que eu não desço essa escadaria aqui. Ó, o ABS, ó. O ABS é bravo demais, ó. Vamos lá. Ó. Nossa. Daqui a pouco eu vou quebrar esse carro aqui. Não vai ter condição também de arrumar mais. Aí, ó. Calma. Ai. Calma. Ó. Freio tá bom. Freio do Hammer tá bom. Top demais. Nossa. Ó, aqui tem outro lugar aqui, ó. Não tava lembrado, galera. Tava lembrado mesmo. Aê. Ui. Calma. Opa. Calma aí, belezinha. Opa. Nossa. Hammer tá indo muito bem. Tá indo bem, só não amassou um pouco... Só amassou um pouco para-choque ali, né? Oh. Não, a Hammer tá indo bem. Ah, até que tá valendo, viu, galera? Até que tá valendo. Eu já tentei fazer essa escadaria subindo aí, mas não deu certo. Até que a Hammer... Ó. Vamos lá, caixa baixa. Eu acho que vai subir fácil. Aí. Ah, caixa baixa, né, galera? Ó. Olha lá, ó. Pera aí. Top demais, hein? Vai. Vamos. Ué, não é 4x4? Ué, tá só tracionando... Na roda traseira ali. Eu vou ir direto, ó. Vamos ver. Nossa. É uma escadaria bem longa. Ó, mas sobe, ó. É que essa escadaria, ela é melhor do que a escadaria do Card Jump Arena 1 lá. Que é mais difícil. Aquela é bem mais difícil. Pra mim, né? Ó. Bora. Olha só, galera. Tá tendo dificuldade aí. Eu não sei porquê, viu? Poxa, não é um veículo baixo. Aí, ó. Aí rampou aqui. Ah, eu vou partir para outro desafio, galera. É melhor, viu? Vamos lá, ó. Fiat Maré original, não é turbo. Tá sem a versão turbo. Um desafio aí numa pista off-road. Circuito off-road. Aí vai dar bom, vamos ver. Nossa, tá patinando um monte, ó. Bora, vou colocar até no manual, ó. Vambora. Vamos lá. Ó, a curva aqui da Hot Wheels, ó. Aê, belezinha. Calma, ó. Opa. Ih. Cárter danificado. Acho que quebrou o radiador também. Nossa. Olha o criticamente baixo. Vamos embora. Pera aí. Falta óleo no motor. Aí, beleza, ó.
Vambora. Ai, ai, ai. Conseguiu. Nossa. Ainda bem que passou ali. Ui. Estragou o escapamento. O barulho do motor já mudou, já. O ronco já mudou. Vamos lá. Nossa. Ó, foi certinho aí. Ó, beleza. Beleza. Só vai. Olha o superaquecido. Como assim? Oxi. Aqui a minha facecam tá na frente, galera. E ali aparecem as mensagens. Vamos lá. Ó, tá indo bem, ó. Tá indo bem. Eu acho que eu nunca fiz esse circuito off-road aqui. Ai, ai, ai. Agora não anda mais. Não, tá andando bem, ó. É resistente, maré, ó. Mancais de biela danificado. Ó. Agora mudou o barulho. Dá pra perceber o barulho do motor. Vambora. Tá super aquecendo ali também, ó. Ah, mas chegou no final, galera. Sem eu restaurar, ó. Desligou. Estragou o motor. Molhou. Motor travado. Eu ia falar molhou o motor. Motor travado. Eita, vamos lá, ó. Dá uma fuga aqui, galera. Pera aí, só encostar no carro da polícia. Beleza. Civeta bolide nessa versão aqui. Que é 4x2, eu acho. Não. É 6x4, né? É. Opa. Vamos lá. Cê é louro, vambora. Vambora. Opa. Pera aí. Será que... Eita, eu ia falar, será que eu desço ali? Mas não deu nem tempo. Pera aí, vambora. Ainda bem que eu tô com um carro legalzinho pra esse desafio. Consegui escapar, será? Ah, não é possível. Cadê aqui? Pera aí. Ué, cadê? Você escapou, beleza. Pera aí. Eita, aqui, ó. Faz a polícia aí, ó. Eita. Aqui, ó. Ali. Só encostar. Vou chamar a atenção do outro ali. Ah, tá vindo, ó. Ué, o outro ali não quer vir, não. Aí, ó. Nossa. Vambora. Tá vindo.
Ai, ai, ai. Ih, bateram ali. Olha, eles não vêm aqui nessa rua aqui. Ah, vem sim, ó. Mora. Eita. Eita. Pera aí. Bateu ali. Eu vim numa pista mais difícil aqui. Pera aí. Ih, ai, ai. Nossa, bateu na roda. Pneu esvaziado. Já era o pneu ali. Cedendo a placa ali. Que eles vêm aqui é pra vir. Vem. Bora. Nossa, eu deveria ter ido reto ali. Ah, pra rampar. Tá vindo. Aqui é pra ter uma entrada de uma mina abandonada. Se eu não me engano. Não. Poxa, achei que tinha. Eu acho que eu escapei, viu? Eu nem tô acelerando muito. Pera aí, ó. Só acelerar aqui. Nossa. Pera aí. Aqui não atolou, não. Pera aí. Vai cortar caminho. É que eu acho que anda ainda. Anda. Escapou. Ué, mas tá tocando a sirene, mas mostrou ele que escapou. Agora eu não entendi. Oxi. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Deixa o seu like, se inscreva, compartilha, ative o sininho. Me siga no Instagram, @machineplays. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Fui.